Entrou em vigor a extinção da multa adicional de 10% do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, FGTS, em casos de demissões sem justa causa. Esse empresário do ramo da alimentação está no mercado há mais de 30 anos. Atualmente, ele tem 16 funcionários. O quadro de pessoal da sua empresa é estável. A maioria dos empregados está com ele desde a fundação do restaurante. Mesmo assim, recebeu com bons olhos o fim da multa adicional de 10% do FGTS nas demissões sem justa causa. É um bom benefício, porque ele gera mais segurança na contratação, inclusive flexibilização na, na demissão, né? mais segurança para o funcionário e eu acredito que também. Teria reflexo na abertura de postos de trabalho. Hoje, as empresas pagam 50% de multa nas demissões sem justa causa. Desse total, 40% ficam com o trabalhador. Esse dinheiro permanece como está, mas os 10% deixam de ser depositados pelo empregador ao FGTS a título de multa, o que vai gerar uma economia de quase 6 bilhões de reais por ano aos empresários brasileiros. Essas mudanças que o governo está fazendo de desregulamentação do mercado de trabalho e de redução dos custos de emissão vão ao final aumentar a produtividade, aumentar o nível de riqueza do Brasil e aumentar os salários e os empregos de qualidade.